Minha esposa é cubana. De criança, ela nunca usou o pano vermelho da revolução de Fidel Castro. Eu sei que o Brasil tem uma ideia de Fidel Castro muito errada. Fidel Castro é um assassino, criminal. O Brasil tem uma ideia muito errada do que é Fidel Castro, porque você não viveu lá. Ela nunca ouviu, ela nunca usou o pano vermelho da revolução de Fidel Castro, nunca. Se ela dissesse, o meu pai me disse, o matavam. Se dissesse, a minha mãe, o matavam. Colocavam ela na frente das crianças no recreio, e algumas passavam ao seu lado e cuspiam nela. Se burlavam, zombavam, porque ela nunca levou o lenço vermelho da revolução de Fidel Castro, nunca. A convicção sua de cristão e do seu chamado, você não deve vender nunca. Você não deve comprometer a sua convicção nunca. A sua convicção é o mais grande que você tem. Eles podem matar o seu corpo, mas não pode tocar a sua alma. Homens e mulheres de Deus, que o mundo não é digno de eles ter pisado este chão. Homens e mulheres de Deus que hoje são mártires pela igreja. Pastores cubanos que até hoje, pastores batistas, são fuzilados por Fidel Castro e colocam uma venda nos seus olhos e morrem dizendo: abaixo o comunismo, louvado seja o nome de Jesus para sempre, aleluia. Naquela prisão em 85 em Moscou, eles queriam os endereços, os contatos. Deixa eu lhe dizer, my friend, é um outro nível, é completamente diferente. Deixa eu dizer, nós entramos, my friend, quando a KGB nos tomou na fronteira de Bratislava, Tchecoslováquia e União Soviética, e nos devolveram a Moscou. Você tem que ser suficientemente maduro, que se eu trouxesse um contrabando de Bíblias a essa igreja, para o pastor Círio, para o pastor Glaico, para o pastor Toninho, eu tenho que ser suficientemente maduro, para que se me tomam a mim, eu não entregar você nem a eles. Eu tenho que estar disposto a morrer pela causa. Deixa eu lhe dizer, my friend, lá naquela prisão, lá onde Deus vem você e pergunta: você é suficientemente maduro para morrer por mim? Você é suficientemente, você me ama o suficiente para dar a sua vida por mim? Quando tomaram aquele bastão de ferro e abriram a cabeça do meu companheiro, eu tirei a minha camisa e coloquei a camisa dentro da cabeça dele. Colocaram nossos pés em cima de um banco, e os guardas saltaram em cima. Lá quando nos escoltaram, quando nos tiraram da União Soviética para Viena, quando eu desci do trem, haviam 16 soldados russos com a metralhadora M16 às suas costas. Eu pergunto, por que 16? Uma só faria o trabalho. O diabo conhece você. Ele sabe a ameaça e o perigo que você é para o seu reino. Quando nos escoltaram até a Áustria e nos levaram até a Dinamarca, e eu me ajoelhei no aeroporto em Viena, eu disse: Deus, eu vivo em um país livre, em um país que pode louvar e bendizer o teu nome livremente. Você talvez não pode entender isto. Em 85, nós colocamos nossas mãos no muro de Berlim. Parecia impossível aquela magnitude, aquela fortaleza. 25 metros para cima, de cada 20 metros, uma casinha com um soldado e uma metralhadora, e o arame farfado de pua em toda a Europa Oriental. Quem diria que no dia 19 de novembro de 89, o muro se iria derrubar? Sabe o que Deus estava dizendo quando o muro de Berlim caiu? Edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Bendito seja o seu nome. Para Deus não há impossível. Ele não conhece derrotas. Talvez você não pode entender, porque o que os olhos não vê, o coração não sente. Você estivesse estado comigo em 93, na União Soviética, você tivesse estado lá. Uma senhora, pastor Glaico, nós levamos 16 mil bíblias, e quando demos uma bíblia para uma irmã, ela tomou aquela bíblia. Ele olhou para ela, abriu, começou a beijá-la e disse: é minha, é minha, é minha.
E começou a olhar para ela e disse: faz 42 anos Stalin me tirou. Stalin me tirou a única que eu tinha. Ela é minha, ela é minha. E colocou no seu peito e começou a abraçá-la, abraçá-la. Se ajoelhou e chorava e dizia: é minha, é minha, é minha, é minha. E olhou para mim e disse: filho, não me dê dinheiro, não me dê roupa, não me dê nada. Eu quero Deus, quero Deus, me dá Deus. Eu quero Deus, me dá Deus, eu quero Deus. Por favor, me dá Deus. Talvez você não pode entender, porque você vive num país livre. Talvez você não pode entender o que é a China comunista ter uma Bíblia para cada 69 igrejas. Na Igreja Batista Central de Pequim há uma Bíblia enorme com uma corrente no meio da Igreja Batista Central em Pequim. Os irmãos colocam o seu nome no blackboard, no quadro negro, 2 anos antes, o nome, o dia e a hora que eles querem ler um salmo. E cada dia e cada noite é uma fila enorme. E lá uma Bíblia só. E os irmãos chineses estão um atrás do outro, chorando na expectativa de ter uma oportunidade para ler a Bíblia. Então um rapaz lê Salmo 125, 126, e ele está vendo que a vista pulou para o 126 e diz: moço, faz 2 anos que eu estou esperando para ler o 126, por favor, se você quer ter oportunidade, espere 3 anos e meio de novo e se coloque na linha. Agora é o meu tempo. Talvez você não pode entender, você não pode entender o que é Bangkok. Bangkok, Tailândia, um campo de refugiados. Eu era solteiro, não era casado, não tinha Catri Junior. Crianças, 4 mil crianças no campo de refugiados de World Vision, Visão Mundial. 4 mil crianças sem teto, sem chão, no meio do barro, como porquinhos. Levantavam as suas mãos e dizia: papai, papai, tenho fome, tenho fome. 4 mil crianças refugiadas da guerra de Vietnã e do Camboja e de Laos. Talvez você não pode entender. Claro que não pode entender, porque você não viu. Na Holanda, em 1983, na convenção de Billy Graham, dos evangelistas, era às 9 horas da manhã, eu estava tomando o metrô para ir escutar a Billy Graham pregar pela manhã. Passou um jovem na estação de trem central do Amsterdã, um jovem punk, sabe o que é o punk? Com o cabelo para cima, assim, vermelho, amarelo, azul, assim para cima, e cheio de manopla na mão, e ele tinha uma camiseta. Sabe o que dizia aquela camiseta? I born to go to hell. Eu nasci para ir ao inferno. Eu levei um choque quando eu vi ele. Eu parei ele no meio da rua e disse: um momento, jovem. You didn't born to go to hell. Você não nasceu para ir ao inferno. Você nasceu para ir ao céu. Oh, claro, você me fala assim pela sua gravata e o seu traje. Se esse é o problema, não tem problema. Tirei o traje e a gravata e coloquei na praça, no chão, e me sentei com ele e disse: eu quero tomar o meu tempo contigo. Ele disse: não se interesse comigo, eu sou um lixo. Disse: ninguém é lixo para Jesus. Isso é mentira, Jesus ama como você é. Comecei a falar com ele. Ele tinha um ódio tão grande pela mãe dele. A mãe dele havia tido ele, ele havia nascido na prostituição. A Holanda é terrível. A zona vermelha na Holanda, as mulheres estão nuas dentro de uma caixa de vidro e o preço da prostituição está em cima. É horrível. A mãe dele o teve na prostituição. Ele nunca conheceu o pai dele. Ele experimentou todas as drogas que você tem ideia, todas as experiências sexuais que você tem ideia. O ódio, que a raiz de ressentimento que ele tinha era tão grande, que o Senhor começou a trabalhar no coração dele. Pá, pá, pá. Eu disse: eu me interesso por você. Se ninguém se interessa por você, eu me interesso por ti. Jesus te ama e eu também. Ele olhou os meus olhos e disse: ninguém faz 18 anos que me diz que me ama. Eu disse: I love you, my friend. I love you because he died for you on the cross. Ele morreu na cruz por você e eu amo você. Só bastou uma palavra: eu amo você, e Deus rompeu. Rompeu, quebrou, pá! E o coração dele se desmoronou. Ele abriu o coração. Ele se colocou de joelho no meio da praça e começou a tremer e dizia: Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Uma alma só.